Deuteronômio capítulo 10. Senhor Jesus, me ajude. Diz assim: naquele mesmo tempo, me disse o Senhor, alisa duas tábuas de pedra, como as primeiras, e sobe a mim a este monte, e faz uma arca de madeira. Fala assim comigo: naquele tempo, naquele mesmo tempo. Esse versículo de Deuteronômio começa a citar algumas coisas. Esse capítulo de Deuteronômio, capítulo 10, existem tantas pérolas escondidas e tantos mistérios escondidos aí. Mas a primeira frase desse capítulo expressa algo que desperta uma curiosidade em nós. Naquele tempo, Deus mandou, me mandou alisar duas tábuas de pedra. Naquele mesmo tempo, que tempo era esse? Se você ler os capítulos anteriores, você vai ver que o livro de Deuteronômio é... Oh, Deus. Oh. Se você olhar para trás no livro de Deuteronômio, você vai descobrir que era um... Deus me ajuda, Senhor. Eu não sei, irmão, que tempo é esse? Qual era esse tempo? O que estava acontecendo? Naquele tempo, no meio daquelas coisas que estavam acontecendo, Deus vira para Moisés e fala: mano, não. Ele fala: cara também não. Ele falou: Moisés, pega duas tábuas de pedra e começa a alisar elas. E coloca elas e faz uma caixa de madeira e cobre com ouro. E você coloca essas tábuas. E você vai escrever algumas coisas dentro dessa caixa. Deixa eu te falar para você. Naquele tempo era um tempo onde Deus estava falando com Israel. É tempo de possuir. Nos capítulos anteriores você vê o Senhor falando sobre uma terra. Está chegando a hora de possuir. O Senhor está começando a lembrar eles: é tempo de possuir. Sacode alguém e fala: cara, é tempo de possuir. Ah. Era um tempo onde, time of understanding, tempo de entendimento, tempo de revelação, tempo de entendendo as coisas de Deus. Moisés estava explicando para o povo: é assim que Deus é assim que Deus quer. Chegou a hora de possuir, nós estamos entrando numa terra, chegou a hora de tomar posse, chegou a hora de agarrar, chegou a hora de chutar, chegou a hora de correr, chegou a hora de pegar, chegou a hora de possuir, de espernear e tomar o que pertence a nós. Vocês estão entendendo isso? Essa era uma época onde era o tempo onde Arão morreu e Eleazar foi levantado como sacerdote. Não era tempo de você matar seu pastor, mas era tempo onde Deus estava levantando uma nova liderança fresca. Não pega essa palavra e vai para seu Deus, não. O pastor falou que está na hora do meu pastor morrer e eu sigo líder. Não é isso. Vocês querem que eu pegue para a câmera? Difícil. Elisângela tinha que ter posto uma corda em mim aqui. Deixa eu falar com você. É um tempo onde Deus está levantando novos líderes. É um tempo onde o Senhor está levantando uma liderança que tem garra.
tem coragem para possuir. Esse tempo era um tempo de possuir, tempo de entendimento, revelação, tempo onde Deus levantava novos líderes. Era um tempo onde Deus pegava o pessoal e falava: vai para frente. Era um tempo de andar para frente. Era um tempo onde o Senhor separava aqueles que conduziam a arca dele. Então nós temos aqui 4, 5 tempos: tempo de possuir, tempo de entendimento, tempo de levantar nova liderança, tempo de se mover para frente, e era tempo de separar aqueles que carregariam a arca e atravessariam o Jordão. Foi nesse tempo, nessa hora, era o tempo de Jotbatá, que era ribeiros de água, de bondade do Senhor. Outro dia talvez a gente vai pregar sobre isso, mas era um tempo tremendo. Hoje eu vou falar apenas sobre tempo de entendimento. Para você, irmão, nesse tempo em que nós vivemos, é um tempo de entendimento, é um tempo de possuir. Sacode alguém e fala: cara, é tempo de possuir. Não, Deus não chama. É um tempo de revelação e entender quem nós somos e para onde nós estamos indo. Amém? Amém? Como é tempo de entendimento, o Senhor colocou uma coisa no meu coração que eu quero compartilhar com vocês hoje. Só dei a introdução ainda. O Senhor falou: pegue duas tábuas de pedra, e você vai começar a lixá-las, e você vai colocar ela dentro da arca. O Senhor falou com Moisés: faz uma arca, coloca as duas tábuas ali dentro. Essa arca simboliza a minha presença. Vocês estão carecas de saber disso, pelo menos eu estou. Literalmente. Não ri do pastor aí, não. A arca simbolizava a presença do Senhor. Eu sinto que o Senhor quer nos dar entendimento de algumas coisas sobre a arca. Quando a arca está presente, o que está presente? Pergunte seu irmão. Quando a arca está presente, o que está presente? Quando eles traziam a arca e colocavam diante do sacerdote, diante do arraial, o que que estava ali presente? Quem pode me dizer? Presença de Deus. Mas literalmente, o que que tinha? Quando a arca está presente, as tábuas estavam presentes. E muito mais. Maná de Arão. Hã? Maná, o que mais? Para de Arão, o que mais? Quando a presença de Deus vem de uma forma intensa e verdadeira, a arca era uma cópia, um xerox da presença do Senhor. Quando Moisés fez a arca, nem tudo foi colocado da primeira vez dentro da arca. Sabe por quê? Porque existem coisas em Deus que nós só começamos a conhecer no processo em que caminhamos com Ele. À medida que o povo começou a reconhecer algumas coisas, foi colocando dentro da arca. Vocês estão me entendendo? Estão me entendendo? Ok. Então, a primeira coisa que está presente, quando a arca está presente, sabe, uma das coisas que eu quero falar com você são ombros. Fala assim comigo: ombros. Ombros de homens. Quando a arca
que ele estava presente. Ela não estaria presente se não tivesse ombros de homens. Eu ouvi alguém falar que, acho que foi o Dan Duke que falou isso, que Jesus, quando ele entrou em Jerusalém, ele entrou nos ombros de um jumentinho, porque não havia ombros de homens para carregá-lo. Achei isso muito profundo. O Senhor sempre espera ombros disponíveis para conduzir a arca dele. Fala assim comigo: quando a arca está, os ombros de sacerdotes estão. Amém. Primeira coisa que tem quando a presença de Deus vem: se esse galpão estivesse vazio, sem os seus ombros adorando e traindo a glória do Senhor, a presença do Senhor estaria aqui? Do jeito que nós sentimos essa noite. Existem ombros, e sobre os ombros está a presença do Senhor. Fala com o seu irmão: existem ombros, e sobre os ombros está a presença do Senhor. Então, quando a presença do Senhor está, existem ombros de homens para conduzir a arca. Você deve ter ouvido um estudo que eu falo só, eu prego só sobre os ombros. É só o que tem nos ombros de especial, o que tem nos ombros nossos que é que o Senhor ama, o que tem nos nossos ombros que o Senhor deseja. Isso aí, como diz um amigo meu, outro estudo, né? Vamos lá. Agora, uma pergunta antes da gente continuar: o que acontece quando a arca se torna nossa inimiga? Nós estamos num tempo onde a arca está sendo liberada do nosso meio. Mas será que é possível que a arca do Senhor se torne nossa inimiga? Será que é possível que a presença do Senhor se torne nossa inimiga? Quando? Oh Deus, me ajuda. Quando? Sabe quando que a arca do Senhor se torna nossa inimiga? Quando os ombros dos sacerdotes não são santos. Tempo de entendimento. Tempo de entender que o Senhor está falando: faça uma arca, prepare um lugar para a minha glória, separe ombros. No mesmo capítulo onde o Senhor fala faça a arca, o Senhor fala separe ombros. No mesmo capítulo onde o Senhor fala liste as tábuas, o Senhor diz separe os levitas, separe homens cuja herança deles será apenas a mim. No mesmo capítulo onde o Senhor fala construa a arca, o Senhor diz separe um povo. E não, sabe o que eu sinto? Eu sinto o Espírito de Deus falando: Judson, é um tempo semelhante ao que vocês estão vivendo. É um tempo onde vocês estão ouvindo promessas, onde vocês estão sonhando com uma terra, onde vocês estão cantando sobre África, onde vocês estão cantando sobre Cuba, onde vocês estão sonhando com a Europa, onde vocês estão profetizando sobre outras nações, sobre outros povos, sobre uma colheita tremenda. É um tempo onde ribeiros de águas vão ser liberados, é um tempo onde a bondade do Senhor vai ser revelada, é um tempo onde a arca está sendo edificada, mas é um tempo onde eu preciso separar um povo que entenda que eles precisam ter ombros santos. Heia! Dai-me ombros santos, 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 diz o Senhor. Dai-me ombros santos. Thank you.
Ofenia e Fineias eram um exemplo de homens podres e sujos. Os filhos de Eli, vocês já devem ter ouvido falar sobre isso. O sacrifício funcionava mais ou menos assim. Eles traziam um cordeiro ou um animal para ser sacrificado e colocavam sobre o altar. E a palavra de Deus diz que os filhos de Eli, eles tinham direito a pegar depois que a gordura tivesse subido. Mas eles falavam, não, nós queremos a gordura antes para nós, antes de queimar. Os ombros deles não eram limpos, sabe por quê? Porque eles pegavam aquilo que era exclusivo do Senhor e tomavam para si. Sabe quando a arca se torna nossa inimiga? Quando nós temos a arca, nós temos a presença do Senhor. E quando a gordura começa a subir, quando o fogo começa a queimar, quando o avivamento começa a pegar, nós falamos, vou escrever o meu nome aqui, porque esse avivamento tem minha marca. Esse avivamento nasceu por causa do meu ministério. Esse avivamento está acontecendo por causa de mim. Essa glória tem que vir para mim e não para a arca do Senhor. Quando os homens começam a tomar aquilo que é para o Senhor, a arca começa a se tornar inimiga deles. E eles colocam a arca nos seus ombros e saem exibindo. Ai, ai, ai. Fala, é tempo de entendimento. Fala, é tempo de entendimento. Fala com seu irmão, mano. Você precisa entender. O Senhor está limpando os seus ombros. Sacode alguém e fala, deixa subir para o Senhor aquilo que é dele. Cara, você não quer ter a arca do Senhor como sua inimiga. Isso está em 1 Samuel 4. Deixa eu dizer para você, meu amado papai lindo, delicioso Jesus, ele não vai confiar a sua presença a qualquer ombro. Você pode tocar até de cabeça para baixo, cara, pirueta, rebolar, fala chuchu daqui, chuchu dali. Mas meu querido amado, que com o sopro da sua boca vai destruir o inimigo, ele não vai permanecer em ombros que não sejam santos. Vocês querem saber o que mais vem quando a presença de Deus vem? Deixa eu falar com você, cara. Uma das coisas que a nossa geração precisa é a prudência de Davi. Fala com seu irmão, a prudência de Davi. A Bíblia diz que Davi... Isso não diz na Bíblia. Eu sei que eu falo essas coisas. A Bíblia diz que o Senhor pegou Davi lá de trás das ovelhas. O Senhor passou, tinha um bonitão, mais ou menos. E o Senhor falou, vai lá e busca aquele menino que está lá fora, porque ele tem um destino em mim. E a Bíblia diz que se derramou óleo sobre ele. Vocês creem que a partir daquele momento Davi era ungido? Sim ou não? Sim ou não? Sim. Sim. Mas sabe de uma coisa? A unção não nos dá o direito de quebrar princípios. A unção não te dá o direito de quebrar princípios.
Que eu vou falar com vocês uma revelação, você precisa entender no seu espírito. Se eu procurava alguém que fosse na casa de Abinadab e trouxesse a arca para Jerusalém, o Senhor esperava alguém que fosse com os ombros corretos para trazer a arca e edificar um tabernáculo onde a arca seja vista por todos, para fazer um ato profético de algo que aconteceria muitos e muitos anos depois. O Senhor esperava a pessoa certa, alguém que tinha unção, mas que por causa da unção não quebrava princípios. Vocês estão me entendendo? Quem está me entendendo? Davi teve chance de matar Saul duas vezes, mas ele temeu o Senhor. Sabe o que eu penso que aconteceu? Quando ele foi e cortou a roupa de Saul, o coração dele, puff, eu não posso quebrar um princípio de liderança. São líderes. Sabe o que o Senhor falou? No meu coração, eu penso assim, você falou, sim, Davi, achei o cara que vai edificar o tabernáculo, que se chamará Tabernáculo de Davi, achei o cara que vai vestir uma estola sacerdotal e vai sair no meio da poeira, atraindo minha glória, achei o cara que vai estabelecer um lugar de 24 horas de adoração contínua para mim, sem interrupção, achei o cara que vai adorar sonhando. Achei alguém onde eu posso derramar os meus sonhos. E eu quero dizer, o Senhor continua procurando homens e mulheres que pegam a unção e não desprezam os princípios. Não adianta você ter unção e você não ter caráter. Não adianta você ter unção e você não ter integridade. Não adianta você ter unção e você não respeitar as autoridades. Não adianta você ter unção e você não entender os princípios de integridade da palavra. Pode orar e até um carteiro lá na esquina cair, mas a sua unção não vale nada se a sua integridade não está impregnada em você. Calma. Princípios, você falou, esse cara eu posso confiar, esse cara me tem. Ele não somente tem um xalalaxala, como diz o outro, né? Como que é o barba, o língua, ora em língua, pula daqui, pula dali. Mas ele tem integridade, ele tem caráter, eu fiz a escolha certa. É esse cara que vai estabeleci o tabernáculo dos meus sonhos. Esse cara que vai abrir uma festa profética na história. Esse cara que vai marcar a história. Eu pro seu irmão e falo, você quer marcar a história? Você quer ser usado para Deus para marcar a história? Então seja cheio da unção de Deus. Mas não esqueça que a unção não te dá direito de quebrar princípios. O que eu mais vejo, língua minha, Senhor, segura, mas está em mim. O que eu mais vejo são ministérios cheios de unção e sem integridade. Ministérios que têm unção, mas amam mais a mamon do que o Senhor. Ministérios que têm unção, mas não têm integridade. Pensa, você sai daqui até bêbado, rolando, estão embriagados no espírito. Mas quando você chega na sua igreja, você se rebela contra o seu pastor. Deixa eu te dizer uma coisa: unção não te dá liberdade para quebrar princípios de autoridade. E eu quero dizer uma coisa, fica 27 anos na caverna de Adulão, se for necessário, mas Deus não te chamou para fazer um atalho para o romper dele. Não existe atalho para o chamado de Deus, só existe um
Entendo o que eu estou falando? Alguém deve estar pensando, quem trouxe esse cara aqui? Manda ele embora, por favor. Eu estou no primeiro ponto, né? Ainda. Você vai voltar para a sua igreja. Talvez seu pastor vai falar, fica na geladeira, você é chato. Você diz, aleluia, Senhor, me quebra. E sabe uma coisa? Às vezes você é mesmo. Mas como aqui todo mundo é bonitinho e cai, e rola, e pula, e rebola, não parece que você é chato, você chega lá inchado. O Senhor fala, Davi, aqui estão seus guerreiros. Senhor, o Tião do boteco, a Maria vai com todo mundo, o endividado, o Tião do SPC, esse é o meu exército que vai para as nações comigo, Deus. Tem mais, Davi? Fica caladinho. Abençoa o seu líder. Abençoa o seu pastor. Ora por ele. Porque Saul chegou num ponto onde Saul falou, Davi, eu sei que você é o cara. Eu sei que você é o cara. Tem desculpa não, cara. Fala com seu irmão, para de tentar cortar caminho. Eu sei que alguns de vocês não gostariam de ouvir isso, mas gostou, você chega lá, põe a mão na cabeça do seu pastor e fala, sai, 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 sai. Eu sei que alguns de vocês já estão até pensando nessa oração. Deixa eu dizer uma coisa. Não quebra princípios, querido. Não quebra princípios. Não quebra princípios. Amém? Aleluia. Dá vontade de pular, cara, quando ouço essas coisas. E sair correndo e falar, Deus, fala para eles, para mim não. Quando a presença de Deus está, o que, que nós vimos primeiro? Homens de homens. E esses homens precisam ser santos. Esses homens não podem quebrar princípios. Estes homens são ungidos para conduzir a arca, mas são tementes diante do Senhor. Esses homens pingam óleo. Teve um pastor na IBC ontem que ele falou sobre o rio. O cara entra no rio e fica tanto tempo que sai, e onde ele pisa ficam poças molhadas. Eu vejo vocês como esses homens e mulheres estão ungidos, tanto óleo pingando. Aí de repente você dá um cheque sem fundo. Ai, ai, ai. Nem vamos naquela direção, porque o pessoal do programa não faz isso, não. Você saiu. Aleluia. Só um falou aleluia, gente. Aleluia. Amém. Profetiza, fala pelo menos isso. Ombros íntegros estão presentes quando a glória de Deus está presente. Diga assim: ombros íntegros estão presentes quando a arca está presente. Ombros santos. Olha nos olhos do seu irmão e fala: ombros santos estão presentes quando a arca do Senhor está presente. Uhum. Posso continuar? Amém? Não, quem falou não? A irmã falou não ali. Você vai embora, irmã. Aleluia. Não, aleluia, Senhor. Que pena, cara, que pena. Desculpa. Vocês entenderam que eu estava falando aleluia porque a irmã está indo embora, não é verdade? Aleluia. Nós chegamos no primeiro ponto. Como que a gente faz? Chefe, cadê os chefes? Será? Deus, em nome de Jesus, Pai, continua nos ensinando aquele que está no teu coração.
Segunda coisa que está presente quando a arca do Senhor está presente. Sabe o que são? O que nós já falamos antes. A arca está, você sabe que é atento e tem alguma coisa. E o que, que é? As tábuas da lei. Fala assim, quando a arca está presente, as tábuas da lei estão presentes. Sabe como eu vejo as tábuas da lei? As tábuas da lei, vem cá uma pedra, eu preciso de uma pedra. Tem alguma pedra aqui? Não aquele irmão que seja uma pedra no carro, no sapato, mas qualquer um pode ser uma pedra para mim aqui. Vem cá. Qualquer um de vocês. Um irmão que pode ser uma pedra, e esse cara aqui, pedra cabeluda e tudo mais. O Senhor falou, pega, vem outra pedra aqui, você vem cá. Pega duas pedras e você lixa elas. Lixa essas pedras. Quebra as pontas dessas pedras. Quebra o tupete dessa pedra. Simbólico, tem nada a ver. Lixa essa pedra. Por que o Senhor pediu duas pedras e não só uma? Porque a Bíblia diz, o que dois de vós concordarem na terra, o quê? Sabe o que era aquela pedra? Um ato profético. De que um dia o Senhor escreveria em pedras vivas. A Bíblia diz em Deuteronômio mais tarde que o Senhor escreveria em coração de carne e não em coração de pedra. O coração dele e a lei dele. O sonho do Senhor é que aquelas pedras seriam um ato de que um dia o Senhor escreveria no seu coração e no seu coração o coração dele. Quantos estão me entendendo? Coração do Senhor escrito aqui, o coração do Senhor escrito aqui, algo profético. Nós temos muito que falar sobre isso, mas pouco tempo, vamos lá. Então, as pedras eram também um ato profético de que um dia aquilo que está escondido dentro da arca da presença do Senhor não mais seria escondido, mas seria escondido em um outro lugar, em corações de carne. Seria escrito a palavra do Senhor, a palavra do Senhor, e não somente em um, mas em dois, porque os dois impregnados com o coração de Deus, algo sobrenatural acontece quando dois recebem impartation, transferência do coração de Deus. Algo sobrenatural acontece, porque uma unidade não é um só, são dois, não é um só, são dois, não é um só, são dois, é explosivo, é tremendo. Pode sentar a pedra, quantos de vocês entenderam? Sim ou não? Então, quando a arca do Senhor está, as tábuas estão. E sabe qual que é que são as tábuas? É o coração do Senhor. Sabe o que o Senhor escreveu nas tábuas? O Senhor escreveu, eu sou o Senhor, teu Deus, que te tirei da terra do Egito, da casa da servidão. Adore só a mim. Não faça imagens de esculturas. Louve só a mim. Seja íntegro. Não mate. Não faça essas coisas, porque eu te criei. Eu te criei para ser a minha imagem. Sabe de uma coisa? Hoje eu estou escrevendo em tábuas de pedra, mas um dia o meu filho vai morrer. Então eu vou rasgar os céus e o meu espírito vai habitar de você e vai começar a escrever no seu coração, no meu coração, no seu coração, no meu coração. E com cada pessoa demora mais tempo do que o outro, porque o coração precisa ser lixado, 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 para que o Senhor comece a escrever.
A idolatria. Oh, lá vou eu para outra direção, não podemos. A idolatria, ouça o que eu vou falar com vocês. Escreve isso no seu caderno. A unção que Deus vai derramar sobre alguns homens no Brasil, sobre alguns de vocês, é uma unção de milagres, prodígios sobrenaturais acontecerão. Mas a idolatria foi a causa de que as pedras fossem quebradas. A idolatria. Espero que alguns de vocês estão entendendo o que eu estou falando. Porque eu sou uma palavra para aqui alguns anos. É uma palavra para aqui alguns anos, eu estou vendo isso. A idolatria leva homens a simplesmente desistir do coração de Deus. Será que alguém aqui está me entendendo? Diga amém. Vocês entendem o perigo disso? Sim ou não? Eles entendem, Ricardo? Estão todo mundo entendendo? Ah, sim ou não? Que eu vejo isso. Eu vejo ministérios com tanta unção, com tanta graça. Eu vejo o ouro que o Senhor deu para servir, se tornando um bezerro de ouro. Diga para o seu irmão, com o ouro que o Senhor está nos dando, não será para bezerro de ouro, mas será para a presença dele. Senhor, nós vamos preparar a arca. Esse ouro vai ser para cobrir a arca. Okidoki. Terceiro ponto. Quando a arca está, né? Está o quê? Homens santos. O coração do Senhor é presente. Você já parou para pensar que de repente a gente começa a adorar na igreja, ou em reuniões começa, de repente nós estamos adorando Jesus, tu és lindo, delicioso, eu te amo, daí a pouco alguém começa a dizer, nações, nações, África, China, e não é, o que é isso? É o Senhor escrevendo. Quando a presença do Senhor está, aquelas tábuas estão. Está entendendo? De repente o Senhor fala, Deus, tem misericórdia de mim, ele perdoa, Senhor, eu tenho pecado. Sabe o que é? Você começa a ver o coração do Senhor, eu tenho ferido ele, eu tenho ferido ele. Alguém, por favor, diga que entenda, aleluia. Você entende porque nós precisamos desesperadamente da arca? Desesperadamente na presença de Deus. Já catarava, catarava, já. Terceiro ponto. Quando a arca está presente, existe um vaso com maná que estava presente também. A arca chegou, homens trouxeram a arca. Dentro da arca existem as tábuas da lei. Dentro da arca existe um vaso de ouro com maná que desceu do céu. Isso fala que quando a presença de Deus está, sempre tem pão dos anjos disponível. Quando a presença de Deus está, você não sai faminto, mas você é alimentado. Quando a presença de Deus está, você não sai faminto, mas você sai alimentado. Quando a presença de Deus está, existe pão do céu. Quando a presença de Deus está, você pode abrir a boca e morder o pão vivo que desceu do céu. E dizer, Senhor, eu como da sua carne, eu bebo do seu sangue, porque a sua presença está aqui. Por isso Jesus disse, todas as vezes que vos reunistes em meu nome, eu estarei. Então todas as vezes que vos reunistes em meu nome, comei do meu pão,
bebei do meu sangue. Tio, você entende isso? Você precisa entender isso, cara. Isso não é que suco com pão doce, isso é carne. Essa noite Deus está dando para vocês carne, não é leitinho, é carne. Ele é delicioso. Fala assim, Jesus, o Senhor é delicioso. Isso para ele, manda um beijo para ele. O Senhor é delicioso, Jesus. Também é profético. Como tudo é profético hoje em dia, mas quando a presença de Deus está, todo mundo olha, tudo é profético. Aquela menina ali, uau, aqueles olhos dela é profético. Eu entendo isso. Eu sou bobo. Mas realmente isso é profético. Um vaso de ouro com pão que descia do céu no nosso meio. Vocês entendem que o que o Senhor deu para eles falava da presença do Senhor. Esse vaso de ouro é Jesus. E o que tem dentro dele é o que te alimenta para você atravessar o deserto. Esse vaso de ouro é Jesus. Porque eles não estavam murmurando apenas contra o maná, mas eles estavam murmurando contra algo profético, contra o seu filho, que é o nosso alimento para atravessar o deserto. Sabe de uma coisa? A sentir o cheiro do pão vivo que desceu do céu. Quando a presença de Deus está presente, de repente nós estamos famintos e sedentos e nós queremos comer, nós queremos comer, e aquilo tem todas as vitaminas que eu preciso para atravessar o deserto. O Senhor diz: coma da minha carne até que você esteja aqui diante de mim e eu te dê a comer da árvore da vida, terra que manda leite e mel. Ai, gente, tem tanta coisa para falar hoje. Você está entendendo isso? Ele é o nosso maná todo dia. Ele é o nosso maná todo dia. Ele é o nosso maná todo dia. Ele é o nosso pão todo dia. Eu quero dizer uma coisa: seu relacionamento não vale de ontem para hoje. Quando você tem um relacionamento com o Senhor há uma semana atrás, você despreza ele e você quer pegar aquele relacionamento, já não tem o mesmo cheiro, já não tem o mesmo perfume. Sabe por quê? Porque se perdeu. Você precisa pegar fresco o relacionamento com ele todo dia. E eu sei que vocês já ouviram muitas pregações sobre isso. Quando a presença de Deus está, o que que tem? Que mais? As tábuas da lei, que mais? O vaso com maná. E o que mais que tem? Tem a vara de Arão que floresceu. Posso continuar mesmo? Pode continuar, vocês estão com paciência comigo? Amém. A vara de Arão é uma história que está em Números capítulo 17 e 16. Houve uma rebelião no capítulo 16 de Coré.
que se rebelou contra o sacerdócio de Moisés, de Arão, e Deus trouxe juízo sobre eles. E aí o pessoal falou: nós também somos sacerdotes. E a vara, e aí o Senhor falou com Moisés: fala o seguinte, manda cada tribo trazer uma vara, e você coloca no tabernáculo. A vara que florescer, essa é a vara do sacerdote que eu escolhi. E vocês sabem a história? Não sabem? O que aconteceu? Qual vara que floresceu? Hã? A vara de Arão não só floresceu, mas a vara de Arão deu frutos. Que é um outro estudo, né? Quando a presença de Deus está, quando a presença de Deus está, o Senhor aponta os líderes que Ele está levantando. Ouça o que eu estou te dizendo. A Bíblia diz em Atos capítulo 13: haviam em Antioquia profetas, mestres, adorando eles ao Senhor e buscando o Espírito Santo. Disse o Espírito Santo: separai-me a Paulo e a Barnabé. Quando a presença do Senhor está, quando a presença do Senhor está, o sacerdócio, os líderes que Ele tem chamado e os líderes que Ele tem apontado para a igreja, Ele separa. Em outras palavras, quando a presença de Deus está, o seu destino em Deus é estabelecido. Quantos estão entendendo? Quando a presença de Deus está, Ele revela: você é isso, você é isso, você é isso. O fato da vara de Arão florescer e as outras não, o Senhor não estava dizendo: vocês não prestam. O Senhor estava dizendo: eu chamei vocês para outra coisa, mas eu chamei Arão para isso. Quando a presença de Deus está, Ele separa. Eu te separo para isso, eu te separo para isso, eu te separo para isso, eu te separo para isso. Quantos entendem? Escondido na presença, fala assim comigo: escondido na presença de Deus, escondido na arca, está o meu destino em Deus. Quando a presença de Deus vem, o que tem dentro da arca? Oh, tem uma vara florida. Não, ela não só está florida, mas ela tem amêndoas. Quando a presença de Deus vem, existe sacerdócio frutífero. Não existe ministério frutífero se não está encharcado com a presença de Deus. Vocês estão entendendo? Acho que eu estou falando muito hoje. Vamos terminar aqui. Vou falar mais dois pontos e a gente para, tá bom? Quando a presença de Deus vem, o que acontece? Ombros, tábuas, vaso de ouro com maná, vara de Arão florescida. E o que mais que tem na arca quando ela vem? Você olha, vem a arca. Oh, estou vendo a tampa da arca. Como que ela chama mesmo? Propiciatório. O que é um propiciatório? É o lugar de misericórdia. A palavra em inglês para propiciatório é mercy seat, que significa cadeira de misericórdia. Oh, mas eu amo essa parte, cara. Quando a presença do Senhor vem, o meu passado é passado. Aleluia! Quando a presença do Senhor vem, um ambiente de restauração e misericórdia é estabelecido. A prostituta vê esperança, o viciado vê vontade de sonhar de novo, ou o escravo vê as correntes começando a romper, porque misericórdia.
morte está chegando. Graça. Aleluia, dá um sorriso para alguém que está do seu lado e fala. Eu não sei se vocês já prestaram atenção quando em reuniões, quando Deus vem, aquela pessoa mais problemática, mais chata, mais pecadora, mais imunda, mais suja, é o que Deus mais abraça e beija. Fala, Senhor, como que o Senhor não abraça o pastorzão aqui? Eu sou Judson. É porque a pessoa deu um propiciatório. É lugar de misericórdia. É lugar de restauração. É lugar da graça do Senhor. É lugar onde eu tenho que falar essas coisas que eu amo. Você lembra quando Jesus desceu? Ele morreu na cruz. A Bíblia diz que ele morreu. Tem uma palavra que eu tenho meditado esses dias, que algumas coisas só acontecem depois da cruz. A ressurreição só vem depois da cruz. Jesus fala, eu vou colocar os seus inimigos no escabelo dos seus pés só depois da cruz. Você não sabe o que te espera depois da cruz. Ele expôs os principados e potestades ao vitupério, à vergonha. Ele chegou lá e falou, aqui Pai, aqui está meu sangue. Esse lugar de misericórdia não é só para um homem só, como era na lei, que era uma tipologia. Só um homem podia entrar, só um sumo sacerdote. Mas agora, Pai, todos, todos. Então significa que quando eles começarem a adorar, o propiciatório vem, a misericórdia vem. Um lugar de misericórdia é estabelecido quando a presença de Deus está. Aleluia! Os seus pecados são perdoados, o seu passado é apagado, a rejeição é removida, o complexo de inferioridade é arrancado. Vocês estão me entendendo? Sim ou não? Sim. Você está me entendendo? Fala, propiciatório é lugar de misericórdia. Quando você entra lá, qual que é o seu nome? Janina. Quando você entra lá, você pode vir ainda. Está lá. As gotas do sangue dele estão lá. E os querubins estão em cima da arca. Eles olham um para o outro, olham para as gotas e dizem: entra! Tempo de entendimento é o tempo que Deus está trazendo sobre nós. Propiciatório. Estou com medo de vocês não estarem pegando. Estou falando muito, não está dando tempo. Quando o propiciatório vem, é lugar de misericórdia. Quando o propiciatório está presente, é lugar de revelação. A Bíblia diz que Deus falava face a face com Moisés. Quando a presença de Deus vem, você começa a sonhar os sonhos de Deus. Eu amo uma canção do Jason Napton que ele diz que enquanto Jacó dormia, o Senhor sonhava. E o Senhor sonhava através de Jacó.
Eu tenho entendido esses dias que quando a presença do Senhor está, nós começamos a olhar para Ele e o nosso futuro começa a ser revelado. E os sonhos dEle para nós começam a ser revelados. E Ele começa a sonhar junto conosco. Ele começa a planejar junto conosco. Quando a presença de Deus vem, aquele cara que achava que era o pior pilantra da igreja, na verdade ele é, mas na verdade ele encontrou misericórdia agora. E mais, ele agora começa a sonhar, porque ele vê os olhos do Senhor brilhando e com sonhos para a vida dele. Quando a presença de Deus vem, vem revelação. Amém? Quando a presença de Deus vem, o propiciatório, ele fala de lugar de misericórdia, lugar de revelação, lugar de sangue, lugar de lágrimas e intercessão. Vocês acharam que vocês iam escapar disso, né? Clamou pelas nações. Sabe por que que clamou pelas nações? Devia ficar só clamando, clamando, clamando. Por que vocês ficam adorando, adorando e atraindo a presença de Deus? Porque ali no propiciatório, onde Moisés gemia por Israel, era ali no propiciatório onde Moisés chorava por Israel, é ali onde a Bíblia diz que o Espírito geme diante de Deus com gemidos inexprimíveis. É ali que a Bíblia diz que Jesus intercede pelos pecadores. Quando a presença de Deus vem, ela traz também um romper de lágrimas e intercessão. Amém? Bom, é um lugar de perdão. Deixa eu fechar então. Vamos terminar. Fique em pé, querido. Tem muito mais coisa do que a gente pensa, não é verdade? E sabe o que mais tinha quando a arca chegava? Tinha um propiciatório. Em cima do propiciatório existiam querubins. Quando a arca do Senhor vem, vem as argolas. Onde você pode agarrar para conduzir a presença do Senhor. Levante as suas mãos e diga: Senhor Jesus, nós recebemos essa palavra do teu coração. Pai, eu te peço que o teu Espírito Santo traga entendimento ao meu espírito, para que eu receba essa palavra revelada e não no meu intelecto. Senhor Jesus, me ajuda a entender o poder do seu Shekinah, da tua presença manifesta. Me ajuda a entender a razão da adoração, que não é para mim me sentir bem, mas é para te tocar. E quando eu te toco, o Senhor se move na direção de onde eu estou. E quando o Senhor vem, o teu coração, e quando o Senhor vem, também vem contigo o alimento que eu preciso para atravessar o deserto. E quando o Senhor vem, meus ombros se preparam para receber o peso da sua glória. E quando o Senhor vem, o meu destino é revelado. Senhor,